estrada da Bela Vista, onde acontecem acidentes diariamente. Agora já são mais de 9 horas da noite e você vê aqui esta ambulância que está neste momento atendendo aqui esta ocorrência, onde 3 pessoas estavam em uma moto e acabaram aí colidindo, inclusive várias crianças, né, que também estavam na moto, acabaram aí se machucando. Você vai acompanhando aí uma equipe do SAMU que chegou aqui no local neste momento para socorrer as vítimas, né, já foi acionado, né, o SAMU já está aqui atendendo a vítima. Ali, ó, uma criança, nós vamos mostrar de longe até para preservar as vítimas, né, aqui do lado de, em cima da calçada aqui também, mais 2 crianças também que estavam nas motos e acabaram aí se envolvendo nesse acidente aqui na estrada da Bela Vista. O que chama a atenção é os cuidados e a atenção que o motorista tem que ter aqui na estrada da Bela Vista. Estamos aí já véspera de fim de ano e as pessoas têm que ter muita atenção. Aí o rapaz ali, sentindo muitas dores, já foi colocado dentro da ambulância. Machucou o pé, né? Aquela criança aqui, rapaz. Olha aí. E você vai acompanhando aí o trabalho da equipe do SAMU, que vai aí nesse momento imobilizando as vítimas, né? Inclusive a criança, olha aí, ó, o pé bastante machucado, machucou bastante o acidente que acabou acontecendo aqui na estrada da Bela Vista, né? Moto com moto, causa acidente constante, é veículo, sempre acontecem acidentes aqui na estrada da Bela Vista. Olha aí essa criança aí também, ó, ficou bastante machucada nesse acidente. E aí a equipe do SAMU vão fazendo aquele trabalho que eles já fazem com maior competência, que é imobilizar a vítima, né? Nesse caso aí eles não vão imobilizar, acredito que eles vão colocar dentro da ambulância e já encaminhar para o hospital. Parece que a jovem ali está sentindo muitas dores, né? E por esses motivos vão ser levados para o hospital. 3 crianças que estavam aí possivelmente na mesma moto, a gente não tem essa informação, até porque as motos já foram retiradas aqui do local do acidente, mas ficaram bastante machucadas e vão ser levados neste momento para o hospital para receber mais atendimentos. É mais um acidente, mais um registro de um acidente que acontece aqui na estrada da Bela Vista. Nesse momento aí, uma das vítimas sendo colocada na ambulância, né? Uma jovem, aproximadamente 12 anos de idade, 10 anos de idade, uma das crianças envolvidas aí nesse acidente. E o SAMU vai encaminhar o rapaz, né, que ficou bastante machucado, e essa jovem aí, criança, né, de 12, 10 anos de idade, que vai ser levados para o hospital. O trabalho do SAMU que veio até aqui o local, atender as vítimas, e nesse momento vai ser encaminhados todos para o hospital. Atualizando aqui as informações, um acidente envolvendo 2 motos e uma Hilux. Como você pode ver, em uma das motos tinha 2 crianças e em uma das outras motos tinha 1 criança. As 2 crianças mais machucadas, que ficaram machucadas, foram atendidas pelo SAMU e estão sendo levadas para o hospital. As informações é que uma Hilux teria fechado uma das motos, que aí acabou ocasionando aí esse acidente aqui na estrada da Bela Vista. Lenildo Frazão, direto da notícia.